Atenção, Krezebeck! Krezebeck, meu filho! Vamos lá que vai começar a baixaria! E como dói! Histórias de bons malandros, série Trupe. Tanto quanto másculo, ai com M maiúsculo. Vejam só os meus músculos, que com amor cultivei. Minha pistola de plástico, em formato cilíndrico. Sempre me chamam de cínico, mas o porquê eu não sei. A Fogueira da Cobra. No mês de junho, nas tradicionais festas populares, Santo António ou São João, ou talvez nas duas, criámos uma certa tradição, mas que depois não foi levado em seguimento pelos rapazes vindouros, pela geração que nos iriam preceder. Por detrás do corrente de casas onde vivia o Falou e o Eduardinho, havia um largo entre também as casas dos irmãos Emalgo e do Tony Gordo e também do Tonicha, e do outro lado ficava a casa do Geraldo e do Conde. Nesse largo, a que nós lhe chamávamos o Montinho, por ter uma inclinação em género de desfiladeiro, fazíamos uma enorme fogueira. A base dessa fogueira era feita com pneus para servir de alimentação, carregada depois com troncos grandes em forma de cabana de índio. Neste ano, tivemos o trabalho facilitado. Quando andávamos na escolha da lenha, tivemos um encontro quase imediato com o Semarinho. Por pouco nos tinha apanhado. Valeu-nos a sorte de ele andar distraído, atarefado e a cantarolar, de mangas arregaçadas com o seu tradicional chapéu de palha. Andava nas limpezas. Amontoava enormes troncos, ramos de árvores, exatamente o que nós precisávamos. O nosso carregamento depois foi cuidadoso e em grande estilo. Depois de toda a lenha, só faltava o ex-libris da fogueira, o nosso troféu. Nos dias de hoje era de todo impensável. Iríamos ter, mas com toda a certeza em cima de nós, todos os movimentos dos defensores dos animais, da natureza, da igualdade de género, SOS racismo, anti-bullying e sei lá que mais. Mas este ato, se calhar hoje chamado de crime, já prescreveu. Na Quinta dos Padres havia um lago que o batizámos de Lago das Cobras. E não foi só porque sim. Efetivamente, e não sei qual a razão, mas os ditos répteis reproduziam-se ali em grande número. Tínhamos uma técnica na captura da cobra. Arranjávamos uma vara grande, que na extremidade fosse em forma de forquilha. Quanto mais estreita, melhor. Víamos a presa, com a forquilha tentávamos apertar o mais perto da cabeça, que ela, numa reação de defesa, se enrolava no pau, e que depois, muito devagar, a trazíamos para fora da água. Se a queríamos morta, era fácil. Já estava outro gajo à espera com uma boa tranca para lhe dar a tacada final. Mas se a quiséssemos viva, como era normal e neste caso em especial, era mais complicado, pois tínhamos que lhe agarrar com os dedos logo abaixo da cabeça e muitas vezes a dita cuja esperneava toda e até se enrolava no nosso braço, e depois metê-la num frasco bem fechado. As cobras e os ratos sempre me meteram bastante impressão. Só de os sentir perto de mim arrepiava-me todo. Mas até tinha jeito para as capturar. Só que depois tinha que vir alguém fazer o resto do serviço. Estávamos na borda do lago com as nossas forquilhas
tentando avistar e capturar. O Zé Melga era um dos gajos que estava com um frasco na mão. E eu vejo uma boa cobra. Pelo tamanho, era adulta. E vou perseguindo à espera do momento certo. Ela facilitou-me o serviço. E quando fazia a tentativa de sair do lago, meto-lhe a forquilha. Ela enrola-se na vara, vou levantando-a e chamando por alguém para acabar o serviço. E neste entretanto e demora, ela tenta escapar, que, num impulso, a tento segurar. Mas quando lhe meto a mão, sinto aquela pele escorregadia que me causou impressão. E num gesto refletido, mando-a pelo ar. E vai cair em cima da cabeça do Zé Melga. E ele, ao tentar fugir e a livrar-se dela, começa a chorar e a gritar que a cobra lhe tinha mordido. Ficou instalado por uns momentos a confusão. O estado de pânico, ainda pior. Nesse tempo, era verão, usávamos calções. E na parte de trás da coxa, tinha lá a marca com sangue. Os teóricos, incluindo, claro, o Eduardinho, davam a solução de que alguém tinha que lhe chupar o veneno. Voluntários não apareciam. E todos os aflitos diziam que tinha que ser rápido porque o tempo estava a passar. O Melga chorava cada vez mais. Uns diziam que tinha que ser eu porque fui eu a mandar a cobra. Eu dizia que não sabia fazer isso e ainda podia engolir o veneno. O Tony Gordo, que era seu irmão, ainda chorava mais e dizia que ele fazia, que ele arriscava a vida dele pela do irmão. O Pedro fez um reparo que nos veio serenar, de como é que a cobra lhe mordeu atrás da coxa, se caiu em cima da cabeça e depois desapareceu. Digamos que depois de parar os soluços, de termos chegado à conclusão onde ele se magoou, o Zé Melga foi vítima do maior gozo, pois ele não foi mordido pela cobra, mas pelo medo. Depois da galhofa e de toda a risada, só tivemos o trabalho de ter que capturar outra que a levámos viva dentro de um frasco para o lugar a que estava destinada, o alto da fogueira. Another change of season slipping through my life. I can't recall believing that I'd make it here alive. Steady wind is blowing, the clouds don't look the same. Can't deny the thunder when you're living through the rain. Like a moth dances with the light. Sometimes the shadow burns too bright. Shattered silence in the night. You wake up, move on. You're 7 years gone. 7 years gone. Hung up cold and reeling, and wounded deep inside. Can't find a road to heal when you're blinded by your pride. The hourglass is broken, sand is slipping through your hands, like you're chasing what's been stolen. Changes making other plans. Like a moth dances with the light. Sometimes the shadow burns too bright. Shattered silence in the night. You wake up,
Every